Eric Bastos, da Bastos Treinamento, trazendo para vocês agora uma Tucson 2.0 16 válvulas. Foi feita uma manutenção nesse carro para entrega de um determinado revendedor, onde passaram para o cliente que trocaram correia dentada, higienizaram o sistema do ar-condicionado e trocaram o filtro de combustível. Bom, esse carro parou na estrada, veio para a gente de guincho, tá? Com um barulho na carenagem da correia dentada. Qual foi o nosso espanto? A correia dentada começou a desfiar, não quebrou porque ele percebeu o barulho antes, e percebemos que a correia era nova, porém, não trocaram os rolamentos tensores, tá? Esse rolamento tensor aqui no local, com a tensão da correia, ele dava um pequeno jogo que projetava a correia para cima desse beiral aqui, ó, desse guia dele, desfiando a mesma, tá? Esse daqui também, ó, o rolamento de apoio, já com um certo desgaste, ou seja, trocaram a correia para minimizar custos, não trocaram os rolamentos tensores, é um erro, ok? Não parou aí o agravante, percebemos que o veículo demorava para pegar. Foi dito na US que foi trocado filtro de combustível, não foi trocado, tá? Então, estamos trocando o filtro de combustível, é aconselhável trocar os O-ring de vedação, tá? Porque às vezes ele dá queda de pressão no sistema com esses elementos de vedação ressecado. E outro agravante também, né, pessoal? Aqui, ó, falaram que higienizaram o ar-condicionado do cliente e não o fizeram. Pessoal, uma manutenção mal feita pode gerar um sério problema para você. Por quê? Se a correia tivesse quebrado de fato, teria danificado o cabeçote do veículo, tá? E qual o grau de dificuldade aqui para trocar o filtro desse carro? Esse carro necessita que você levante esse banco, tá? Solte aqui os parafusos de fixação, porque o filtro vai submerso no tanque, tá? Talvez, assim, esse grau de dificuldade tenha feito com que o outro profissional não tenha trocado o filtro. Então, pessoal, de uma certa forma, ficou até barato, né? A correia não quebrou totalmente, foi possível parar o veículo com segurança, vim de guincho. Então, fizemos o quê? Trocamos a correia dentada e os seus rolamentos, parou de fazer barulho, ok? Estamos trocando aqui o filtro. Como que eu cheguei à conclusão que o filtro estava ruim? Utilizando o quê? Um manômetro de linha, onde eu pude perceber que a pressão estava ok, 3.4, 3.5, porém a vazão não dava 800 ml. Por quê? O filtro totalmente obstruído. Pessoal, fica a dica. Vai revisar? Revisa mesmo. O teu cliente precisa do carro com segurança, ok? Higienizar, gente, é questão também de saúde. Evita que transfira impurezas para o sistema do veículo, ok? Então fica a dica. Correia dentada, trocou, troca rolamento. Filtro de combustível, não deixe de trocar, porque ele vai obstruir, o carro perde potência, ok? E trocar os anéis de vedação. Ficou a dica. Tucson 2.0 16 válvulas, agora sim, legal, perfeito para o nosso cliente. Você se inscreva e deixa um like aí pra gente no canal. Um abraço.